Fino pro ele. Ihu! Churrada boa, viu? Chegou. Churrinha boa toda, viu? Sábado, dia 23 de maio, viu? Chuva boa. A chuva aumentou! A chuva aumentou em Acaré! E a chuva tá forte! Ué, Aníbal, não parou não, ué! A biqueira ali chega, o tamborzinho tá sangrando. Chuva boa. Cada subindo lá de cima do cercado Sangapu Grande. Parelha, sábado, 23/5. Boa tarde, galera. Chuva aqui em Cerro Corá, viu?